O mês de outubro é conhecido também como Outubro Rosa, mês da saúde da mulher e da prevenção do câncer de mama. Por isso, várias ações serão realizadas nas unidades básicas de saúde de todos os bairros no período noturno, para que todas as mulheres tenham uma oportunidade de passar pelo atendimento. Consultas, autoexames de mama. Aqui a gente não tem o serviço de mamografia, mas as mulheres vão estar sendo encaminhadas para Ji-Paraná, onde que está sendo oferecido esse serviço. E nas unidades, a gente vai estar com autoexame da mama, as consultas com o enfermeiro, com os médicos, clínico geral, vão ter palestra. A gente vai estar voltado ao Outubro Rosa, que é a prevenção da saúde da mulher. Esses atendimentos, eles terão um horário diferenciado? Sim, que muitas das vezes as pacientes não conseguem pela questão do horário de trabalho. Então, a gente também vai estar com programações noturnas para atender esse público que não tem como estar na unidade no horário de funcionamento, que é das 7 às 17. Então, a gente vai estar com a programação noturna também. A partir das 18 horas? Sim, a partir das 18 horas até as 21, ou se estendendo até as 22 horas também. Dona Luzia, quais são os atendimentos mais procurados em ações de saúde como essa? É o preventivo, né, do colo uterino e também das mamas, porque às vezes a própria paciente não consegue detectar nenhum nódulo, então elas procuram o serviço de saúde para o enfermeiro estar examinando. Será necessário encaminhamento para realizar esses exames que serão disponibilizados nas unidades básicas? Não precisa de encaminhamento. Pode estar procurando a unidade para agendar ou até mesmo seu agente de saúde, que eles vão estar orientando essas pessoas a procurar. Não tem necessidade do encaminhamento médico. Só procurar pelos agentes ou até mesmo na unidade, que eles vão estar disponibilizando esse cronograma dos dias e horários.